lá é, quer dizer, aqui na realidade Morumbi é da quinta direita. Uhum. Por algum motivo chamaram aquele shopping de Shopping Morumbi, mas na realidade ele tá no grupo. Olha só, tá uma filmada. Dois shoppings, aquele é o Shopping Morumbi. Aham. E esse é o Shopping Market Class. Exatamente. É. Esse é um pouco mais direcionado para móveis, coisas para casa, né? Móveis. Lá tem um shopping especializado em material de construção. Aquele isso lá. Já tem. Tem uma estátua de um jogador? O que é isso? Não sei. Deve ser algum padre ou alguma coisa, que está com a Bíblia na mão, não sei. É um pregador. Depois do almoço a gente vai para o consulado, quero te dar os...